Sinceramente, Carlos Vilela, ainda não dá para ter essa exata noção do que você me questiona. Isso porque nem eu sei qual rodada nós estamos do campeonato amador de futebol. Olha, foram muitas coisas erradas nesses primeiros jogos do futebol amador. Primeiro deles, primeira coisa errada: o campeonato amador de futebol começaram com apenas um jogo. Isso não existe. Quem jogou na primeira rodada, Rio Branco e Jardim Brasília reclamou porque perdeu o ritmo, teve que folgar no domingo subsequente. Depois, a programação desses jogos para ontem, quinta-feira, feriado nacional, os clubes da primeira divisão rebelaram, bateram o pé e não aceitaram jogar, e a liga teve que emitir uma nota oficial cancelando a rodada. Aí você me pergunta, os clubes saíram fortalecidos? A Liga Oberlandense de Futebol saiu enfraquecida? Eu posso dizer que nem uma coisa nem outra. Todos perderam. Sabe por quê? É preciso prestar mais atenção quando as equipes comparecem à Assembleia. A Assembleia definiu que o campeonato amador começaria com apenas um jogo. Ninguém chiou, ninguém gritou. A Assembleia definiu que teríamos rodada no feriado, numa quinta-feira. Ninguém se atentou ao fato. Então é bom discutir melhor o campeonato amador de futebol. A terceira rodada passa a ser a última rodada. Poderia seguir naturalmente a tabela e nada de botar os jogos de ontem para a última rodada do campeonato. Certo mesmo é que nesses primeiros jogos eu já pude perceber que temos algumas equipes fortíssimas e outros jogadores se revelando muito bem. Voluntários está com um time muito forte. A equipe da Aurora, o Aurora está com uma equipe barata e jogando fino da bola. Tanto é que domingo tem um super jogo pelo futebol amador No Sabiazinho. O jogo da rodada entre Voluntários e Aurora. Vale a pena comparecer ao bairro Tibere e prestigiar. Rio Branco é favorito a levantar o caneco de novo. América com uma equipe muito forte. Luizotti voltando a ser poderoso. No mínimo, Carlos Vilela, cinco ou seis equipes, sem dúvida nenhuma, tem bala na agulha para conquistar o título do amador. Para finalizar, as equipes amadoras gostaram do protesto e adiaram a rodada. E olha... Me falaram por aqui que vem mais protesto por aí, nesta primeira divisão. Sem contar que os jogadores também não estão gostando nada nada de um teto salarial criado pelos clubes. Estão querendo pagar menos aos jogadores. Não há menor possibilidade disso, se não tem greve também dos atletas que disputam o campeonato amador. Amador? Só no nome, Carlinhos. Vamos ver se nesse domingo a bola volta a rolar para valer e com muita bola na rede pra gente conferir na segunda aqui no nosso Vitoriosa Esporte. Um abraço e até a próxima!